para beberes toda, pá. Amigos, tirem água a esse fotógrafo do Zé de Céu. Ai que fica, tudo gravado. Não. Baixa a máquina, chefe. Como é que baixa a máquina, é? Ah, este barco está só. Thank you.
21h30, concerto musical no Coreto da Praça da República, pela banda de música da Vila Nova Vieira. Consagrado artista e nosso conterrâneo Augusto Canário e amigos, no Canto da Agonia. Meia-noite, fogo de artifício e fim de festa. Após o fogo da festa, dá-se a início ao último real Super Bowl no Jardim da Marinha. Senhora formado! Vai ficar com o rabo lindo! Cara,
Liga lá, Deus, às pessoas!